Estou só, sentindo-me cansada. Preocupações perturbam o meu coração. Então me acalmo, espero em silêncio Jesus chegar e sentar-se junto a mim. Neste momento tudo se transforma. Me sinto forte ao lado dessa luz. É tanto amor, consolo e esperança. Então me rendo nos braços de Jesus. Ele me leva sobre as montanhas, me faz andar sobre mares tempestades. Estou seguro, não vou mais desistir. Jesus me ama mais do que eu posso ser. Quando estou só, sentindo-me cansada, preocupações perturbam o meu coração. Então me acalmo, espero em silêncio Jesus chegar e sentar-se junto a mim. Neste momento tudo se transforma. Me sinto forte ao lado dessa luz. É tanto amor, consolo e esperança. Então me rendo nos braços de Jesus. Ele me leva sobre as montanhas, me faz me ama mais do que eu posso ser. Jesus me ama mais do que eu posso ser. Boa noite, tudo bem? Todos boa noite. O programa de hoje, Refletindo com Jesus, mais um programa onde a gente tem aqui a oportunidade de trazer nossos convidados para uma reflexão, trazer nossos convidados aqui para nos iniciar essa semana, e já começa agora, né? Então, avisando o pessoal de casa aí que está assistindo gravado depois, não temos essa ideia de ser um evangelho, de ser preleção, mas um programa que a gente possa possamos discutir, conversar e analisar vários pontos da nossa vida, do nosso dia a dia, através de uma abordagem mais cristã. Então, hoje nós temos o nosso convidado aqui já, paradinho ali, esperando. Pedi para a Ivani, nossa colega, fazer a abertura de hoje. Então, vamos envolver nossa amiga. Então, nesse instante, nós vamos serenando a nossa mente, vamos nos desligando de todos os problemas do dia a dia, vamos elevando o nosso pensamento ao plano superior, aos nossos amigos espirituais, e vamos agradecendo a oportunidade da vida, a oportunidade do estudo,
a presença sempre em nossas vidas do nosso mentor que tanto nos intui, que tanto trabalha ao nosso lado para a nossa evolução. Vamos elevar o nosso pensamento às esferas superiores e com muita humildade nós vamos agradecendo a dádiva da vida, a esse planeta que tão generosamente nos acolhe. Vamos agradecendo a tudo que temos, a tudo que somos. Vamos agradecer também aos nossos governantes e vamos vibrar com muito amor para que daqui para frente eles consigam tomar as melhores decisões, pensando sempre na coletividade. Nós vamos envolver o nosso companheiro da noite de hoje, que vai trabalhar conosco um tema sempre elucidador, sempre muito espontâneo, para que possamos conversar e refletir sobre o ponto que nos conduz a Jesus, que nos envolve com amor. Vibramos nesse instante pelos nossos familiares, pelos nossos amigos, em especial por todos aqueles que se encontram com alguma enfermidade, que se encontram na expectativa de resultados de exames, que passam por alguma dificuldade nesse momento. E agradecidos, nós oramos, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, principalmente de praticá-lo. Que assim seja, graças a Deus, graças a Jesus. Recadinhos, Lula? Não, Marcos, recadinho não. Só queria lembrar que o Paulo Rosa escolheu hoje uma música para a gente tocar e se elevar aqui, de um grupo muito legal, o grupo vocal União e Harmonia, né? Não sei se todos conhecem, não conhecem. Essa é uma delas, mas tem muitas músicas legais. E eles, se eu não me engano, é aqui de São Bernardo, né, Paulo? Eu sei que eu, quando eu fiz monitora de uma escola muito tempo atrás, a gente usou bastante um CD deles lá, o Parafuso. E tem músicas maravilhosas. E aí foi uma escolha brilhante do Paulo com relação a essa música. Vamos, agora fiquei até curioso. Dona Karen, alguma notícia, novidade? Não, sem notícias e novidade. Paulo, seja envolvido em muita luz para nos trazer o evangelho hoje. Querido, seja muito abençoado. Estamos também, como o Marcos, estou ansiosa pelo seu refletindo de hoje. Gratidão. A colega que entrou aqui de blusa azul, está escrito casa, é a Vanessa? É a Lurdinha, não é? Lurdinha? Ah. É a Lurdinha do Marco, é isso? Então, vou pôr Lurdinha aqui para a gente identificá-la. Bem-vinda, viu, Lurdinha? É que tinha uma colega aqui com a gente, ela caiu, aí eu falei, será que ela voltou e outro aparelho? Seja bem-vinda. Oi, gente, boa noite. Boa noite. Não tô conseguindo ativar minha câmera de jeito nenhum, tá bom? Vou ficar aqui quietinha, fazer o quê? Tá Luciana, né? Tá falando? Isso. Depois tenta, Lud, novamente a ligar. Vou tentar, vou chamar minha filha para me ajudar. Por favor. Vamos lá, Lud, que agora eu tô morrendo aqui de curiosidade. Perfeito, esse é o Paulo Ross, trazendo novidades para a gente. Será que ele vai trazer novidades só no âmbito musical? Boa noite, Paulo.
muito grato, já que o Carlos falou de gratidão semana passada, né, Carlos? Sou muito grato a vocês por estar aqui com a gente hoje. E vamos nos sentir assim como se a gente estivesse no sofá da nossa casa, né? Batendo aquele papo tranquilo, conversando sobre algumas verdades, sobre algumas reflexões que venham a nos ajudar a viver em paz conosco mesmo e a viver melhor. Essa música aí e esse grupo, eu conheço eles há muito tempo já. Eu estava me recordando aqui de uma época onde eu era secretário da Escola de Aprendiz do Evangelho, isso por volta, eu acredito, de 1994, da Juraci. Então, a gente se programou para trazer algumas coisas diferentes para casa, para os alunos, para conhecer mais a doutrina. E aí eu tive a ideia de convidar o Roberto Ferreira, né? Na época eles tinham esse grupo, e aí eles vieram se apresentar na casa, no dia da nossa escola, que era de terça-feira à noite. Aí aproveitou-se o momento também para convocar todos os trabalhadores da casa para participar também. E aí o Laurindo, trabalhador da casa, que uma vidência extraordinária, ele, na apresentação ele escreveu, né, tudo que ele conseguiu ver durante a apresentação deles. Foi uma coisa assim extraordinária, o trabalho da espiritualidade enquanto eles cantavam as músicas. Todo o preparo da espiritualidade, as equipes médicas, dando toda a assistência às pessoas, fazendo os tratamentos necessários. Então, foi uma forma, assim, de divulgar esse trabalho e mostrar a todos os trabalhadores naquela época o trabalho da espiritualidade junto aos assistidos, a todos nós. E eu conheci ele, né, cheguei até ir na casa dele, uma certa ocasião, almocei num sábado na casa dele. Ele mora ali, não sei agora, né, mas ele morava ali na rua Barão do Rio Branco, indo pela rua Carijosa ali. E eu conheci um trabalho que ele fazia também, ele sozinho, com o seu Olavo, que era um médium, que ele fazia palestra mediunizado. Ele chegou também até aí na nossa escola. Então, ele fazia uma palestra mediunizado. E era uma fantástica o esclarecimento que eles traziam para nós, né? Mas, alegrias à parte, hoje eu quero refletir com todos a respeito do pensamento. É sempre importante a gente lembrar e termos sempre como referência o Evangelho do Cristo como meta de todos nós para educarmos a nossa mente, educarmos os nossos pensamentos, porque o Evangelho nos traz essa proposta edificante da gente tentar modificar o nosso interior, trabalhar os nossos pensamentos, para que eles sejam cada vez mais purificados. E nesse trabalho, eu busquei uma passagem que está no Sermão do Monte, onde Jesus fala a respeito disso. Ele se refere ao adultério. Então, na época, ele disse que o adultério não seria só o ato em si, mas o pensamento da criatura que já tivesse o desejo de praticar o adultério já teria praticado. Então vejam o significado, o alcance do pensamento na vida da criatura, como pode aprisionar ou libertar a criatura. Então, mediante a isso, nós vamos citar aqui durante a nossa fala sobre algumas obras que falam sobre o pensamento, sobre a forma de como nós podemos educar a nossa mente, elementos esses que podem nos auxiliar no nosso equilíbrio mental
no nosso equilíbrio emocional e nosso equilíbrio espiritual também. Então, eu busquei aqui, né, nas obras do Piramês. Nós vamos falar alguma coisa aqui. Também eu busquei nas obras do André Luiz. Também pesquisei no livro Lindos Casos, de Chico Xavier. Nós vamos ver aqui dois casos que refletem bem essa situação sobre o pensamento. Então, nós vamos ver que o pensamento, ele representa o sinal de vida em todos nós. Se nós vivemos, é porque nós pensamos. Já experimentaram parar de pensar algum momento, se a gente consegue? Dificilmente nós não conseguiremos. O pensamento é uma coisa que flui constantemente. Mesmo que a gente queira tentar parar de pensar, a gente não vai conseguir. O que nós somos hoje é o resultado daquilo que nós pensamos. Olha que interessante, né? É só a gente se olhar no espelho e vermos o que nós somos hoje. Nós somos o fruto do resultado dos nossos pensamentos. Então, vamos ver aqui um trecho extraído do livro Horizontes da Vida, do Miramês, que ele nos faz uma reflexão bastante interessante sobre o pensamento. Ele nos diz que a nossa mente, ela funciona como uma base de forças, capaz de nos servir de fonte para a formação dos nossos pensamentos. E esses pensamentos que entram e saem de nós com determinadas finalidades. E ele nos diz que quando os nossos pensamentos, eles começam a se educarem, eles começam a estabilizar a nossa mente, ou seja, a nossa consciência, e começa a nos trazer paz e também felicidade em nosso interior. Agora, quando os pensamentos começam a ficar desequilibrados, aí o que que acontece? Criam em nossas mentes muitos desequilíbrios. E ele nos diz que o pensamento, que é essa força poderosa em nós, ainda se encontram nas dobras do mistério. E um dia será revelado de acordo com a nossa maturidade espiritual. Nós somos, olha que interessante isso, hein? Nós somos o que pensamos. Comemos o que pensamos. Respiramos o que pensamos. Percebem que o pensamento está ligado em tudo? Quer dizer, nós somos o que pensamos. O que nós somos hoje é o resultado, é o fruto do nosso pensamento. O que nós vamos nos alimentar também será fruto do nosso pensamento. Porque nós nos alimentamos não só do alimento físico, que é claro, para nos manter a nossa vida física, mas nós nos alimentamos através do nosso pensamento. As ideias que nutrem os nossos pensamentos. E também respiramos aquilo que pensamos. Olha que coisa interessante. Agora, vocês acham que o pensamento tem forma? Será que o pensamento tem cor? Dependendo do pensamento, vamos dizer assim, um pensamento de raiva, de ódio, ele é representado como, né, aquelas energias, como se fosse um raio, né?
em combustão, o pensamento de cobiça são garras, o pensamento de renúncia são pétalas de flores. E as cores do pensamento, como que funcionam? Os nossos mentores conseguem identificar o nosso estado íntimo através das cores que predominam em nossos pensamentos. E esses pensamentos criados por nós, que determinam a cor que vai em nossa aura, são identificadas pelos nossos mentores e sabem, pela cor da nossa aura, quais são os tipos de pensamentos que nós estamos cultivando em nossas mentes. Então, a gente sempre lembra do cuidado com a vigilância. A gente precisa ter. E os pensamentos, como eles têm formas e têm cores, eles permanecem nos locais onde são criados. Então, em determinado local, como na casa espírita ou uma casa de oração, por que que nós nos sentimos bem lá? Porque os pensamentos lá, as formas, pensamentos que habitam aquele local, são formas elevadas, criadas por todos aqueles que frequentam o local. Agora, se nós formos em uma padaria ou em um bar, nós nos sentimos um pouco inquietos, uma inquietação, um ambiente pesado. Por quê? Porque as formas mentais daqueles que lá se encontram no bar e as criações mentais, as formas, pensamentos que habitam aquele local são criadas por aqueles que frequentam aquele local. Então, as pessoas que adentram lá, se tiver uma sensibilidade, vai sentir o ambiente pesado. Por que que numa discussão nós nos sentimos inquietos, nos sentimos ruim por dentro, uma aflição no peito, uma dor de estômago, uma coisa ruim que se passa dentro de nós em uma discussão? Porque as formas, pensamentos que são criadas em uma discussão, em um ambiente de discussão, predominam e criam, nesse ambiente que a gente se encontra, essas cores, essas vibrações que nos prejudicam de certa forma. Então, o nosso propósito aqui é de nos trazer alguns elementos que venham acrescentar nas nossas vidas uma forma de nos proteger, uma forma de nos equilibrar diante dessas situações que nos acometem. E isso está tão presente no nosso dia a dia, que a gente vivencia isso em todos os locais em que a gente se encontra. Nós vivemos num mar de pensamentos. Imaginem o mar, né? Toda aquela vida que existe marinha. Então, nós também estamos num mar de pensamentos, onde nós influenciamos e também somos influenciados por esses pensamentos. Os pensamentos, eles são nossos filhos. Eles vão partindo daquele que emitiu e também voltando para aquele que emitiu, com a carga daquele que emitiu. Se essa carga for boa, o resultado será benéfico. Agora, se essa carga for ruim, o resultado também será ruim, não será muito benéfico. Então, vejam a importância do nosso pensamento. Mas não ficamos só nisso. Consultando o livro da obra do André Luiz, intitulada No Mundo Maior, nós vamos encontrar no capítulo intitulado Casa Mental
André Luiz e o instrutor Calderaro, eles vão até um hospital no tratamento de um doente. E André Luiz acompanha Calderaro, que era o seu instrutor, para que ele pudesse identificar o cérebro de um encarnado e o cérebro de um desencarnado. O que estava acontecendo ali? Quando eles chegaram nesse local, eles viram que o doente que estava deitado estava sendo acompanhado por uma entidade espiritual que o estava vampirizando. Então, André Luiz fica surpreso, mas só que a entidade espiritual não conseguia vê-los, devido à frequência de vibração de pensamentos dessa entidade. Então, o instrutor Calderaro pede a André Luiz que examine o cérebro do desencarnado, do encarnado primeiro. Então, ele verifica todas aquelas anomalias existentes no cérebro. E depois disso, ele pede para André Luiz examinar o cérebro do desencarnado. Então, eles verificam ali, tanto do encarnado como do desencarnado, a mesma anomalia, a sintonia de pensamentos que existiam entre ambos. A ligação que existia, André Luiz relata, fios tenuíssimos que ligavam os dois numa simbiose intensa. E o instrutor Calderaro, nesse exame que André Luiz faz sobre o cérebro, ele conclui a André Luiz que o nosso cérebro ele está dividido em três partes. A primeira, em três andares. O primeiro andar, o subconsciente. O segundo andar, o consciente. E o terceiro andar, o superconsciente. Então, no primeiro andar, no subconsciente, ele se refere a esse andar como sendo a residência dos nossos impulsos automáticos, representando todas as nossas realizações. Ou seja, o subconsciente é o arquivo das ideias, dos pensamentos, das nossas realizações que ficam arquivadas, não só da nossa vida presente, mas de outras encarnações que nós tivemos. E é interessante observar que nesse porãozinho, no subconsciente, estão os nossos impulsos automáticos. Ou seja, quando a gente começa a aprender a dirigir um carro, nós ainda olhamos para o câmbio e para a embreagem, para o acelerador e temos essa dificuldade. Depois que nós aprendemos, é automático. Então já foi lá o subconsciente, já está gravado. É como também andarmos de bicicleta. No começo a gente apanha bastante, cai, levanta. Depois que a gente começa a aprender a andar, aprendeu a andar, pode passar muitos e muitos anos que a gente vai saber ainda, porque está arquivado lá no subconsciente. No consciente, Calderaro explica a André Luiz, onde nós possuímos a morada das nossas conquistas atuais, ou seja, onde se consolidam as nossas qualidades nobres que estamos conquistando. Nesse andar residem o nosso esforço e também a nossa vontade. Ou seja, o aqui e o agora. O que nós estamos construindo é o presente, é o nosso subconsciente. Tudo que nos ocorre agora e que nós estamos conquistando está relacionado ao nosso presente. E no superconsciente, que é o terceiro andar. Então, esse andar, o instrutor Calderaro se refere como sendo o andar das nossas conquistas superiores, indicando as metas que nos cumprem atingir. Ideal e meta superior a serem alcançadas.
E ele conclui a André Luiz trazendo a seguinte informação: nós possuímos em nós mesmos o passado, o presente e o futuro. Essas três relações estão relacionadas em nós mesmos. Vejam como nós somos importantes. Possuímos em nós esses três aspectos: o passado, o presente e o futuro. E não é só isso. Ao examinar o cérebro do desencarnado, André Luiz fica surpreso com a situação. E ele pergunta ao Calderaro como pode o cérebro de um desencarnado poder adoecer. E olha a resposta que Calderaro dá a ele. Ele se refere à maldade como sendo moléstia da alma, ao ódio como terrível mal. E ele também se refere aos vermes mentais como a tristeza e a inconformação. Olha esses três aspectos que deixam não só a mente do encarnado, como a mente do desencarnado enferma. Então, esse é um grande ensinamento que André Luiz conclui junto a Calderaro. E o pensamento também, ele vem a ser um tema tão importante que na obra mais conhecida das obras do André Luiz, O Nosso Lar, André Luiz, ele está trabalhando nas câmeras de retificação. E em determinado momento ele é convidado por Narcisa para que fossem assistir uma palestra da ministra Veneranda sobre o pensamento. E esse local onde eles iriam visitar era denominado como Salão Verde. E André Luiz dá um aspecto de espaço desse local, onde cabiam confortavelmente em torno de 1.000 pessoas. Então eles ficam emocionados quando a ministra Veneranda se apresenta. E ela vai falar justamente sobre o pensamento. Ela diz que a criação mental é quase tudo em nossas vidas. A nossa mente cria tudo praticamente em nossas vidas. Também ela se refere em determinado momento sobre o pensamento elevado. O pensamento elevado como fonte de surgir sempre resultados bons. Aí ela cita o exemplo da água. A água, por exemplo, ela, depois de se elevar às alturas, ela volta ao solo purificada, transformando-se em orvalho e chuva benéfica. Agora, se a água for mantida parada, empoçada e cheia de detritos, o que que vai acontecer? Ela vira habitação de micróbios destruidores. Assim será sempre o nosso pensamento. Quando elevado às alturas, produzem resultados bons. Se for permanecendo parados, encarcerados dentro de nós mesmos, com aquelas ideias negativas, vai produzir resultados que não nos conduzirá a paz e a tranquilidade do coração. E outro aspecto interessante do nosso lar, que eu observei, e que nos traz uma grande lição, porque eu acho fantástico as obras do André Luiz, porque a vivência que ele vai tendo, nos traz inúmeros exemplos, porque é como se fôssemos nós ali, passando por aquela situação, então está bem próximo da gente.
Então ele foi, né? Foi resgatado do umbral, como a gente sabe, foi passando por tratamento, depois de receber a visita de Henrique de Luna, que observa todo aquele processo, né, que veio causar o seu desencarne. Ele fica ali mais algum tempo. E depois de um certo tempo ali na sua recuperação, ele recebe a visita do ministro Clarencio, o bondoso velhinho, ministro Clarencio. E ele estava ali tentando se levantar para olhar na janela, e aí ele percebe uma pessoa que o ajuda. E aí o ministro Clarencio pergunta a ele: "Então, André, como é que você está? Está melhorzinho?" Aí o ministro, o André Luiz: "Sim, já não posso negar que estou me sentindo melhor." Aí ele começa a relatar alguns quadros que o estavam angustiando. E o ministro Clarencio, justamente por estar ali, diz a ele: "Eu estou aqui, André, para ouvi-lo. Pode dizer tudo o que você está sentindo." E André Luiz começa a relatar toda a angústia que ele estava sentindo pela falta dos seus entes queridos, pela situação que veio provocar o seu desencarne, como ele era um pai de família, dedicado à família, como ele sofria, poucos haviam padecido como ele, e começa a se queixar da sua situação ao ministro Clarencio. E o ministro Clarencio fala: "Não, André, pode falar tudo que você está sentindo." E aí, em determinado momento, o ministro Clarencio diz a ele: "André, de fato, você quer e você pretende realmente a sua cura espiritual?" Aí André responde para ele: "Ora, se eu não pretendo outra coisa, ministro." Ele diz a ele: "Aprenda a não falar excessivamente de si mesmo. Aprenda a não comentar a própria dor. Lamentação demonstra enfermidade mental de longo curso e tratamento difícil. Para permanecer aqui na colônia, você terá que aprender a pensar sem autopiedade." E ele conclui: "A dor é oportunidade de enriquecer a alma. Lutar é o caminho para a divina realização. As almas fracas deitam-se para se queixar aos que passam. As fortes aceitam as tarefas como patrimônio sagrado." Então, nessa lição do André Luiz aqui, nessa vivência que ele tem, existe algo que nos assemelha muito. Porque quem de nós não gosta de se fazer de coitadinho, né? Coitadinho de mim. Vocês já pensaram assim? O pobre de mim. Como eu sou coitado. Como eu sofro. Como as coisas estão difíceis na minha vida. Como eu sou pobrezinho, né? E aí a gente não pode ver uma pessoa que a gente começa a contar o nosso caso para elas. Então é aqui o caso que ele se refere aqui. Os fracos se queixam aqueles que se passam, né? Agora os fortes, eles aproveitam o patrimônio, né, da lição para crescerem. Então é uma semelhança bastante grande com que aquilo que André Luiz viveu e que nós vivemos também no nosso dia a dia, né? Nós não estamos isentos a essa situação. Então, se em algum momento vocês quiserem perguntar alguma coisa, fiquem à vontade, viu? A gente está aqui num bate-papo tranquilo, como se estivéssemos aí no sofá da nossa casa, conversando sobre pensamentos. Eu gostaria de citar aqui um trecho do livro do Mirames, Horizontes da Mente.
ele nos diz que a nossa mente, ela funciona como um chuveiro. Imagina o chuveiro em cima de nós, né? Da nossa alma. Aquilo que nós pensarmos cairá sobre nós mesmos, de modo a nos libertar ou nos encarcerar. Agora eu queria lembrar aqui de um caso do livro Lindos Casos de Chico Xavier. Esse livro foi escrito pelo Ramiro Gama. Então, esse livro foi todo escrito de conversas que eles tiveram com o Chico. E um desses casos, que reflete bem essa situação que nós estamos refletindo hoje sobre o pensamento, eles estavam conversando com o Chico justamente sobre isso, sobre o pensamento. Como o pensamento ele pode influenciar no caso das doenças nas pessoas. Como ele pode influenciar tanto para a sua cura como para o seu agravamento. Então o Chico lembrou de um caso de uma moça que ele conhecia que tinha um câncer no útero. Só que ela não sabia da situação. E a medicina aqui na Terra não foi capaz de conseguir curá-la. Aí ele relata o caso ao Emmanuel e o Emmanuel lhe informa que eles fariam o tratamento nela, se fosse permitido pela misericórdia divina, ela viria a se recuperar, mas que ela não ficasse sabendo da doença dela para que o tratamento tivesse mais eficácia. E assim foi feito. Ela nem desconfiava que tinha um câncer no útero e assim foi tratada pelo plano espiritual. Graças à misericórdia divina, ela se curou e ficou bem. E nessa conversa com o Chico, eles relataram um caso que eles conheciam, o Ramiro Gama, de um senhor que tinha um câncer na uretra. E ele nada sabia. Estava fazendo o tratamento tranquilamente com o médico, surtindo os resultados. E aí o que aconteceu? Por descuido de um parente, ele ficou sabendo do problema dele. Aí o que aconteceu? Ele se apavorou com a doença e tal qual foi o pensamento de pavor da doença, que ele veio a desencarnar 3 dias depois. Vejam como o pensamento ele tem uma ação tanto benéfica como maléfica em nossas vidas. Depende muito do pensamento, de como nós encaramos a situação. Por isso que eu quis trazer a história do André Luiz, porque se nós ficarmos parados lamentando sobre nossa situação e não fizermos algo em benefício de nós mesmos, nós sofreremos mais. Então, depende muito de nós, depende muito da nossa boa vontade de conseguirmos a nossa superação. A ajuda virá com toda certeza. Se nós confiarmos na ajuda e confiarmos em nós mesmos, é mais de 50% de chance da nossa recuperação. Por isso que nós precisamos. Agora, como nós estamos enxergando a vida agora, atualmente? Como estão os nossos pensamentos em relação a isso? Como nós estamos vendo a vida atualmente? De uma forma positiva ou de uma forma negativa? Precisamos reavaliar isso. E eu gostaria também aqui de lembrar, na situação em que André Luiz estudava, né, o cérebro do desencarnado, a ligação que havia entre os dois, gostaria de lembrar aqui no livro Agenda Cristã, que até em algumas vezes nós já publicamos
alguns áudios, né, desse livro, nas leituras edificantes, que nos trazem inúmeras reflexões. Eu falo aqui sobre um pensamento do André Luiz, que ele nos diz assim, que os nossos pensamentos, eles revelam as nossas companhias espirituais. Nós queremos saber quem nos acompanha espiritualmente? É só analisar os nossos pensamentos. Os nossos pensamentos vão revelar as nossas companhias espirituais. Agora, uma coisa interessante que a gente pode refletir também é que existe alguma forma de nós percebermos em nós quando estamos cultivando pensamentos negativos? Olha que interessante. O negativo, ele traz desconforto íntimo, sensação de inquietude e apreensão, como se fosse uma sensação ruim aqui no nosso peito. Se nós tivermos esses sintomas de desconforto íntimo, sensação de inquietude, uma apreensão que nós não sabemos de onde, uma sensação ruim no peito, nós estamos com pensamentos negativos. Agora, o pensamento positivo, ao contrário, ele nos traz uma sensação de conforto, e de paz e de bem-estar. Se nós estamos sentindo essa sensação de conforto, de paz, podemos ter certeza que nós estamos cultivando pensamentos positivos. E como podemos trabalhar para poder identificar em nós esses pensamentos negativos? Nós temos que fazer o trabalho do observador. Temos que observar em nós, quando nós estamos tendo esses sintomas, que aí com certeza nós estaremos cultivando ou pensamento positivo ou negativo, pela sensação que nós sentimos em nosso corpo. Vejam que interessante isso. Isso é uma ciência, viu? Isso é uma ciência. Olha que coisa interessante também, não sei se vocês já observaram em vocês mesmos, quando nós emitimos um pensamento bom, logo em seguida surge um pensamento negativo. Às vezes acontece isso. Por que que isso acontece? É interessante que nós observemos que o pensamento bom, ele faz parte da nossa essência. Ele tem mais facilidade de permanecer em nós do que o pensamento negativo. O pensamento negativo, ele se apresenta na nossa mente consciente para que a gente faça alguma coisa com ele. E se a gente não der importância, ele vai embora. Já experimentaram isso? Não. Experimentem isso. Eu já experimentei isso e isso acontece de verdade. Então, se a gente não dá uma importância a ele, ele vai embora. Ué, mas eu estou pensando uma coisa tão elevada, por que que surgiu isso aí agora? Porque a essência nossa, que é elevada, está nos purificando. Então, as coisas ruins estão saindo para fora. Estão sendo colocadas na nossa mente consciente para que a gente possa identificar e, com isso, sabermos como trabalhar com isso. E se a gente se fizer de esquerdo, eu não sei se acontece, minha esposa fala muito isso, que os homens, eles são muito assim, né? Então, quando a gente está focado numa coisa, pode falar com a gente o que for que a gente não ouve. Não sei se acontece isso com o Marcos, ou com o Eduardo, ou com o Porto. Então, é bem isso, né? Então, se quando esses pensamentos negativos se apresentarem e a gente não ligar, se fizer de esquerdo, eles vão embora. Eles vão embora. Então, tudo isso faz parte da nossa existência, esses conflitos íntimos, né?
positivo com negativo, eles fazem parte para que essa batalha seja identificada por nós e que nós tenhamos autonomia, porque nós somos donos dos nossos pensamentos. Quem comanda a nossa vida? Não somos nós mesmos? Ou será que outra pessoa? Uma coisa de fora que vem, vai dominar a nossa vida e vai fazer o que quiser da gente? Não. Nós somos o dono de nós mesmos. Nós dirigimos as nossas vidas. Esse propósito que nós devemos ter. Agora, dentro desse processo de identificação, de como nós podemos nos trabalhar para que possamos nos libertar desses pensamentos, tem alguns elementos aqui que podem nos ajudar a nos libertar e nos fortalecer nesse propósito. Um deles é o recurso da oração. A oração, ela tem um propósito elevadíssimo para que a gente possa conseguir nos libertar dos sentimentos, das ideias negativas. E é claro que para isso a gente precisa se dedicar alguns momentos para nós também. Não é que nós estamos sendo egoístas. Nós nos dedicamos aos nossos filhos, às nossas esposas, ao nosso trabalho, ao nosso estudo, mas nós precisamos nos dedicar um pouquinho também para nós, para o nosso equilíbrio, para o nosso refazimento. E o processo da oração nos ajuda muito nisso. Nós precisamos desse trabalho, ainda mais nos dias que nós vivemos hoje. Se nós não tivermos essa estrutura, esse momento de nos isolarmos e elevarmos o nosso pensamento, então é nesses momentos que a gente consegue adquirir algumas energias que nos favoreçam no nosso equilíbrio, no nosso refazimento. E dentro desse processo de equilíbrio e de refazimento, eu vou pedir ajuda da Lurdinha agora, para ela colocar aquele vídeo e depois a gente vai comentar alguma coisa sobre esse vídeo, sobre esses elementos que nós temos à nossa disposição para que possam nos auxiliar nesses momentos de equilíbrio e de refazimento. Oh,
que vídeo maravilhoso esse. As crianças, né? Em momentos de oração e prece. E vocês viram ali um mantra. Vamos ver o que o Miramês fala sobre esse assunto no livro Horizontes da Mente. Ele nos diz que os mantras, eles são autossugestões calmas, capazes de nos tirar do caos, dando-nos momentos de felicidade e abrindo caminho para nos libertar dos pensamentos negativos. Esse mantra que nós vimos aí, Om Padme Hum, ele é o mantra da compaixão. Ele é considerado o mantra da compaixão. Então, a palavra Om representa a totalidade do som, da existência e da consciência, a manifestação para a purificação do ego e do orgulho, da necessidade de buscarmos as conquistas somente para si. Traz plenitude e nos permite que saiamos dos círculos viciosos, emocionais e mentais, ampliando a nossa consciência e nos conectando com as realizações mais sutis do espírito. A palavra Ma traz a purificação da inveja, permite que possamos nos felicitar com a alegria dos outros. Se nos alegrarmos somente com as nossas conquistas, temos apenas uma fonte de felicidade. Agora, quando nos alegramos com as conquistas dos outros, temos várias fontes de felicidade. A palavra Ni purifica as paixões que nos cegam. A palavra Mani significa joia, aquela que é capaz de limpar a aura, eliminando as energias negativas. A palavra Pad invoca a purificação da ignorância com o coração e a mente. Leves, ela convida a se preencher da sabedoria. A palavra Me traz a purificação da ganância, de queremos possuir sempre mais. E a palavra Um purifica o ódio. Aqui nasce a paz, profunda e silenciosa. Aquele que se livra do ódio e abre espaço em seu coração para amar. Então vejam a força que existe nesse mantra, Om Padme Hum. E dentro desse mantra existem outros que nós podemos fazer, como eu mesmo faço. Por exemplo, Deus e Cristo estão em minha mente. Deus e Cristo estão em meu coração. Eu sou luz em minha mente. Eu sou luz em meu coração. Eu tenho paz na mente. Eu tenho paz no meu coração. Apoiei-me no Cristo como rocha da minha própria vida. Eu sou feliz e alegre porque tenho amor. Aqui eu citei alguns mantras que eu compus para o meu próprio uso, que eu faço todos os dias. Mas cada um de nós poderá compor o seu próprio mantra com palavras que achem mais adequadas a si mesmo
positivas e que venham a nos trazer uma condição de equilíbrio e de paz. Mas aqui vai uma lembrança. Tudo isso só vai ter valor se nós utilizarmos a nossa fé. Sem a fé, dificilmente nós conseguiremos alguma coisa. Então, para tudo que nós vamos fazer, exige de nós a nossa fé. E outra coisa, já conversaram com o seu corpo alguma vez? Que coisa interessante isso, né? É uma ciência também. Eu aprendi muito isso com o Miramês. Identificar algum aspecto do nosso corpo que está enfermo e conversarmos com essa região, mentalizando, ordenando que ela se reequilibre. Isso é um trabalho também de fé. E isso vem nos trazer inúmeros benefícios. Então, em nossas meditações, além dos mantras, nós podemos visualizar todo o nosso corpo físico envolvido nessa luz. As regiões que necessitam de equilíbrio, nós podemos envolvê-la, conversar com elas. Olha que coisa interessante, né? São aspectos da nossa fé e que o nosso pensamento elevado nos proporciona. São elementos que nos ajudam, além da oração, de nos isolarmos um pouco, né? E vem nos trazer todos esses benefícios, esses recursos. Olha que outra coisa interessante. Quando nós vamos tomar banho, por exemplo, quem tem o hábito de fazer uma prece antes de tomar banho, né? A água tem um poder natural de regeneração. A gente percebe isso quando a gente levanta, né? Vai tomar o banho, a gente levanta quase que morto, né? Praticamente, para tomar um banho, depois a gente sai do chuveiro renovado. E se a gente utilizar o recurso da fé, o recurso do pensamento, o recurso da prece para proporcionar aquele banho como sendo um banho benéfico, que nos auxilie no equilíbrio das nossas energias físicas e espirituais, é um recurso a mais que nós temos. E é interessante nós observarmos também quando nós vamos nos alimentar. Por exemplo, nós temos o hábito de fazermos uma prece antes de nos alimentarmos, antes de tomarmos um medicamento, aquele medicamento que nós vamos tomarmos, fazermos uma prece, agradecer a Deus, pedir a Deus que abençoe aquele alimento, aquele medicamento, que envolva e ilumine aqueles que estiveram, que contribuíram para que aquele alimento, aquele medicamento ali estivesse. São recursos que nós temos que vão trazer esses benefícios na nossa vida. E como estão os nossos pensamentos quando nós nos levantamos da cama? Quando nós abrimos o olho de manhã, o que que nós pensamos? Não vou querer que ninguém fale nada, cada um sabe de si mesmo, né? E quando nós vamos dormir também? Como estão os nossos pensamentos? Então, tudo isso nos proporciona um ambiente de paz ou de conflito. Vai depender da gente, né? Olha aqui, para encerrar, gente, que eu já até extrapolando o tempo aqui, que eu, quando eu falo, eu não vejo o tempo passar. Então, eu até peço desculpa a vocês por isso. E eu só queria lembrar aqui de um caso do Chico também, quando ele foi convidado a ir numa casa, e o pessoal daquela casa não tinha o hábito da vigilância, né? E da oração. Então ele chegou lá, ele viu em cima da mesa um cacho de bananas maçã, justo a que ele mais gostava. E aí ele teve, pelo pensamento, o interesse de que os donos da casa lhe oferecessem uma banana para ele comer, mas só que eles não ofereceram. Aí ele acabou conversando com eles e esqueceu.
Aí quando ele terminou a conversa com os moradores da casa, ele ia indo embora, aí ele viu dois espíritos na porta daquela casa, dizendo um para o outro, olha, vamos comer aquela banana? Aí o outro, ah, vamos sim. Aí entraram na casa e comeram a banana. Isso o Chico viu tudo. Esses espíritos entrando, comendo a banana e indo embora. Aí ele pergunta para o Emmanuel, escuta, o que aconteceu aí? Ele falou, olha, isso geralmente acontece numa casa onde não existe a oração e nem a vigilância. Agora, essas bananas estão desvitaminadas e vão fazer mal para aqueles que a consumirem. Aí ele cita o exemplo daquelas pessoas que fazem a oração antes de comer, que além de ser uma bênção para o alimento que ele vai ingerir, que vai trazer todas as energias boas, vai purificar a casa também. Então, tudo isso são recursos que, através do nosso pensamento, nós temos ao nosso dispor que possam nos auxiliar, né? Então, eu quero agradecer muito, acho que já falei demais aqui, e deixar espaço para vocês. Muito obrigado pelo carinho, gente. Obrigado, Paulo, pela explanação, pelo puxão de orelha de hoje. E nessa fala que você trouxe aí de André Luiz, o que me chamou a atenção na obra é que ele vê a posição do desencarnado sobre o encarnado. Ele fala que parece um tigre protegendo o seu pedaço de carne, né? É, isso mesmo. Então, a situação que ele se põe sobre o outro, e na ingenuidade o Chico falou, né? Vamos lá, vamos desatar esses nós e vamos embora. Falou, não, não mexe não, se você mexer no seu desse, você mata o que está encarnado. Tamanha conexão que eles estavam. Isso, ó. Então é fantástico, né? Essas observações que nós fazemos, dessas reflexões que são trazidas. E mexe, né? A gente fica quietinho aqui, meio pensativo. E a aula que você estava comentando aí, salvo engano, é a aula 75 da IAE, né? Pensamento e vontade. Aula também difícil, né? Complicada da gente poder fazer com que o aluno entenda, né? Capte aquilo que a gente preparou. Alguém quer comentar alguma coisa? É. Laudete e Ivani, nós tivemos visita aqui hoje. Liga a câmera. E aí, Lau, tivemos visita? Liga o microfone. É, incrível que a imagem que depois que a Lildinha liberou, veio a resposta, o Marcos. Na hora que a Ludinha pôs a música, me veio assim uma fileira enorme de monges hoje aqui. Muito monges, muito. Assim, em forma de... Eles estavam caracterizados com essa vestimenta, só que era branca a vestimenta deles. Então veio muito monge. E quando você falou do pensamento, né, que o título seria pensamento, eu falei, olha, então veio... Porque eles, né, o foco deles é instruir o pensamento, né, educar o pensamento, os monges, né? Sim. A finalidade deles sempre foi essa. Então, fiquei muito feliz, né, deles estarem aí presentes. É, confirmou o tema do Refletindo, e também sobre o que a Ludinha pôs, né, sobre a tela que a Ludinha pôs, que também não deixa de ser aqueles monges, né? Crianças, mas são monges. Então, achei muito interessante, tudo conectado com os pensamentos elevados, né, Paulo? Com os pensamentos elevados. Então, hoje foi uma confirmação de que todos nós aqui estávamos com os pensamentos elevados. Que para eles se apresentarem assim, eles se apresentam somente onde que há pensamentos elevados, os monges, né? Que são mentores de alta hierarquia. Isso. Então, parabéns. Isso nos remete também, né, Laudete? Isso nos remete também à ideia de que essa coisa online não funciona bem, né? Nós temos que estar lá no centro, porque online a gente não se conecta, ninguém vem até aqui, né? Só lá no centro que eles vão para apoiar, para ajudar. Foi uma coisa muito linda. Comenta. Uma coisa muito linda mesmo. Obrigado, Paulo. Obrigado, Marcos.
Não, lá, o Marcos pediu para eu comentar, mas na realidade, assim, eu tinha comentado com ele, né, dos monges, mas quando passou a imagem, eu falei, aqui eles estão de vermelho, mas eles estão com uma roupa não igual a do vídeo passado, né, aquela roupa vermelha, eles estão com uma roupa bem clarinha, né, o mesmo formato e tal, mas uma roupa bem clarinha, assim, um beijinho bem, bem, bem clarinho, praticamente branco mesmo, né, e eu achei legal você ter falado também. Fico feliz, são companheiros do Paulo aí de longa data e vieram prestigiá-lo, viu? Prestigiá-lo. Eles têm por você, Paulo, grande apreço. Viu? Muito lindo. Eu até, assim, eles estavam em paralelo, né, conversando umas coisas, aí quando o Marcos pediu para eu fazer a abertura, eu quase bati no Marcos, né, porque eu estava concentrada em outra coisa. E aí ficou difícil de sintonizar para aquilo que eu precisava fazer, né? Mas são amigos de longa data, muito saudosos e sempre muito presente ao seu lado. Muito lindo, muito lindo, muito lindo, viu? Muito saudosos. Esse aspecto da mente me chama muito a atenção, porque eu acredito que seja o princípio de tudo, né? Tudo que acontece, tudo que a gente precisa fazer é o pensamento que está em primeiro lugar, né? Exato, Paulo. E nada é por acaso, né? Você querer estudar ou gostar de estudar nesse momento, não existe o acaso, né? Talvez você também já tenha participado aí outras vezes dessa companhia. Alguém quer pôr alguma coisa para a gente conversar? Marcos, eu gostaria de fazer um testemunho. A Maricel muito gostaria de falar, mas eu gostaria de fazer só um testemunho antes. Teve um dia que o Paulo Rosa mandou no grupo da casa um áudio dele falando sobre um capítulo de Ramatiz, acho que era os Antes da Fala, se eu não me engano. O primeiro coisa que, quando eu ouvi o Paulo falando daquele áudio, me veio na cabeça assim, nossa, a gente podia publicar isso. E eu entrei em contato com o Paulo e falei, Paulo, o que você acha de a gente publicar esse áudio que você mandou, essa leitura que você fez de um capítulo de Ramatiz, né? Aí o Paulo falou, nossa, adorei a ideia, Ludinha, vamos nessa tal. E a gente combinando sobre isso que a gente inventou os Leituras Edificantes, que é o que a gente publica hoje, tem, eu não sei exatamente quantos foram publicados até hoje, mas deve ter uns 60, 70 leituras, não sei, são várias leituras edificantes, que o Paulo traz, Ramatiz, diversas vezes, em diversos livros dele, né? Os Miramês. Da vida. Oi? É o Miramês. É o Miramês. Quem que eu tô falando? Ramatiz, desculpa. Mas é também outro... eu confundi, perdão, mas é Miramês. E quando o Paulo trouxe isso, eu na hora falei, gente, a gente precisa publicar isso, esses pensamentos dele, né? E aí nasceu Leituras Edificantes, era só para testemunhar isso. Maricelma, você quer falar, querida? Pode falar. Bom, em primeiro lugar, muito obrigado, Paulo, por estar sempre nos ajudando a reforçar a nossa tarefa, que é vigiar os pensamentos. E a gente procura ver sempre o lado positivo, mas nos dias de hoje está muito difícil da gente conseguir. Quando você está bem, está com os pensamentos, olha, vamos mandar a vibração para o planeta positivo, aí você vê aquele monte de coisa que está acontecendo, e aí é claro que você tem que, de novo, né, estar vigiando e orando o tempo todo. E dizer com relação a esse assunto, né, como o Marcos colocou da Escola de Aprendiz do Evangelho, das vezes que eu fui convidada a dar essa aula, eu sempre gosto de frisar mais ou menos isso que o Paulo colocou. Bom, vocês estão com dúvida de como que vocês estão equilibrados hoje ou não? Sabe aquele ditado que diz assim, me diga com quem andas, que eu te direi quem és? Eu digo assim, faça assim, me diga como que está o seu pensamento, que eu vou te dizer como que você está acompanhado. Você mesmo vai chegar a essa conclusão. Então, analisar o pensamento é saber como que você está realmente equilibrado ou não. Porque com um pensamento negativo a gente desequilibra com muita facilidade. Perde a noção, perde a serenidade, enfim. E
e vigiar os pensamentos. Eu sempre falo que estudar é tudo mesmo, né? A gente tem que aprender. Então, eu tenho esse livrinho aqui, ó, que eu adoro, que é O Problema do Ser, do Destino e da Dor, do Leon Denis, onde justamente foi feito, eu fiz uma leitura edificante com relação ao pensamento. E ele fala sobre isso, né? Que é importante, né? Eu vou até ler um trechinho para vocês. Dá tempo de ler um pedacinho, tá? Então, olha. Quando o homem já não tiver segredos, quando se lhe puder ler no cérebro seus pensamentos, ele não mais se atreverá a pensar no mal. E por conseguinte, fazer o mal. Assim, a alma humana elevar-se-á sempre, subindo pela escala dos desenvolvimentos infinitos, né? Então, acho que cabe a cada um de nós essa tarefa de não só estudar para si, mas também aquilo que a gente aprende, a gente divulgar, dividir, assim como o Paulo está fazendo conosco hoje, né? Então, é maravilhoso. Muito obrigado, Paulo, que a gente possa estar sempre ali, não nos esquecendo da nossa difícil tarefa de vigiar e orar os pensamentos. Obrigado, Paulo. Se vocês quiserem, esse trecho que eu li aqui sobre esse mantra Om Mani Padme Hum, eu posso passar depois para você, Lourdinha, essas explicações sobre esse mantra. E você, eu poderia até ter editado aqui na hora, mas eu não domino ainda essa área, sabe? Então eu vou passar depois para a Lourdinha, aí ela... Como sempre, coloca para vocês aí toda a explicação desse mantra e como que funciona. Paulo, a gente está se debatendo muito em não criar mais um grupo nessa vida do Refletindo com Jesus. Mas às vezes a gente acha assim, será que devemos... Porque às vezes a gente tem que compartilhar tanto material, tanta coisa interessante, e aí a gente fica, não, vai mais um grupo na nossa vida e tal, não vamos. Aí lá vai a Lourdinha, publicar para um, publicar para outro, eu publicar para um, publicar para outro. A gente vai acabar se rendendo e quem sabe um dia a gente faz um grupo de WhatsApp do Refletindo com Jesus. É para compartilhar algumas informações, alguns temas, que eu acho que a coisa vai além daqui, né? Desse domingo, ela se propaga por um pouco mais. Vanessa, convidada de hoje... Tá vindo da onde, Van? Fala com a gente. O que você tá achando hoje? Chegou o primeiro dia. A gente eu tô encantada, né? Ela entrou, a gente tava aqui conversando, bagunçando, aí ela caiu. Eu falei, ixi, achou que isso aqui é uma bagunça. Ela falou, vou embora. Não. Eu entrei aqui, já me cobraram R$600. Falei, caramba! Vou pegar um empréstimo, já pensei nisso, entendeu? Mas eu tô encantada, estou ouvindo tudo. Eu já conhecia esse mantra, que eu acho maravilhoso. E aí, eu tô encantada, de verdade. Estou prestando atenção em tudo. Obrigado, Van. A outra Lourdinha que chegou hoje também. Boa noite, gente. Estou realmente encantada pelo Paulo, né? Pelas palavras dele. E pensamento é tudo mesmo. Hoje não estava nos meus melhores dias, né? Por conta de acontecimentos aí do nosso dia a dia que está acontecendo, igual a Maricelma falou. E hoje eu precisava ouvir o Refletindo no Jesus, né? Estar aqui presente com vocês e pensar realmente a parte do pensamento, né? Porque a gente não consegue doar o que nós não temos. E hoje eu não estava tendo para poder doar, mas com a graça do Paulo, estou firme de novo. Obrigado, Paulo, mais uma vez, gratidão por estar aqui. É o que reforça a ideia, né? Nós temos que ter outros programas como esse, porque às vezes nós estamos em casa, que a Lourdinha colocou, não estamos bem, não estamos precisando, né? Às vezes a gente doa e a gente às vezes recebe, né, Lourdinha? E aí a gente procura um lugar para reabastecer e está tudo fechado, né?
Eu estava vendo agora o assombroso, né? Nós estamos coordenando. Mais recebe, né, nesse momento. É, ele estava recebendo, iniciando a Escola de Aprendiz Evangelho, começou, hein, gente? E quanta gente do interior. E aí é a mesma conversa. Eu estava lá no interior, está tudo fechado, não tem nada, eu preciso, né? Quero estudar, quero praticar alguma coisa, e tudo fechado. Então, essa, acho que essa onda agora que eles estão colocando aí também de vai ter que fechar tudo de novo e novamente. Aí a gente fica perguntando, e aí, como que a gente faz? Essa parte religiosa também não é essencial, não é necessária, porque a gente fica isolado dentro de casa constantemente, que nem um leão jaulado, vai propagar em muitos pensamentos negativos, os pensamentos de ódio, de revolta, tudo que é esse tipo de pensamento. E aí, quantas pessoas têm acesso a esse tipo de informação? E se falar, está em casa, então vamos criar uma coisa, ó, pega as criançadas, joguinho de tabuleiro, como nós tínhamos antes, vamos jogar dama, vamos jogar xadrez, banco imobiliário, jogo da vida, vamos jogar um cara a cara e tentar despoluir a mente. Porque senão, imagina uma família hoje de 5, 6 pessoas na mesma casa, todo mundo revoltado, com fome, com ódio, indignados, cansados, sem trabalho, na iminência se vai mandar embora ou se não vai mandar embora. Gente, aí nós estamos falando de uma casa, o Paulo falou de uma pessoa, né, Paulo, do nosso pensamento. Aí eu já estou levando o pensamento de uma família, um pensamento de um bairro, um pensamento de uma cidade. Como é que está a nossa atmosfera como Brasil, como planeta? Então, aí a gente fala que o mundo está ruim, mas a gente não tem culpa, né? Como não? Carlos? Agradecer ao Paulo, primeiramente, né? Obrigado, Paulo. Gratidão pelas palavras, muito bem colocadas. Só dizer o seguinte, né, Marcos e Paulo, né? Nós estamos aonde o nosso pensamento está. Ou seja, pensamento tem tudo a ver com padrão vibratório. Se quisermos saber como está o nosso padrão vibratório, é só ver como estão os nossos pensamentos. Simples assim. Isso aí, obrigado, viu, Paulo? Rô, como está seu pensamento aí nesse inverno? Então, graças a Deus, os últimos 3 dias está lindo, meus pensamentos. Eu queria só fazer uma indicação, porque eu, quando o Paulo começou a falar, eu lembrei de um templo, eu acho que é budista, em Cotia, que eu queria tanto ir, e eu consegui, antes de vir para cá, eu consegui ir, e quando você entra, é uma paz, é um, não sei explicar, só indo para sentir, e ele falando, eu acabei, e depois do vídeo eu ainda fui para lá e senti toda a sensação, ainda estou sentindo tudo arrepiado, de tão, não dá para explicar, porque é uma paz interior, uma... Eu saí de lá, eu já entrei e comecei a sentir, né, muita coisa boa e saí de lá. E tem um incenso que eu achei aqui que me faz lembrar o cheiro do incenso de lá. Então, bom, eu me conecto às vezes com esse lugar sem saber, mas é maravilhoso. E eu gostaria de indicar, quando vocês puderem ir, é muito lindo, muito gostoso. Em Cotia, eu não lembro o nome. Gente, para a gente finalizar, alguém quer colocar mais alguma coisa que eu não chamei? De repente está querendo conversar com a gente? Vocês estão me escutando? Vocês conseguem me escutar? Tudo bem, Cris? Eu queria parabenizar o Paulo, porque ele foi muito feliz em fazer essas colocações sobre Miramês, que às vezes nós temos amigos que não vêm com bons olhos essa questão espiritualista que às vezes Miramês traz. Cris, está com bastante chiado o seu áudio. Ih, tá chiado? Tá. Tá ruim? Tá muito chiado? Tá chiado. Você quer mandar uma mensagem de áudio? Eu ponho aqui para compartilhar. Então, se alguém quiser ir falando alguma coisa, a Cris manda o áudio para mim no WhatsApp e eu coloco aqui. José Porto, tá aí quietinho? Opa, só para acrescentar um pouco do muito que o Paulo nos trouxe hoje, ele já frisou isso, mas é sempre bom a gente ter consciência, né?
E os nossos pensamentos é a nossa carteira de identidade. Nós somos identificados pelo astral inferior e pelo astral superior, pelos nossos pensamentos. Se a gente quer, de alguma maneira, nos desvencilhar de todas essas questões que nos envolvem aqui na Terra, mesmo passando, mesmo estando vivenciando esses acontecimentos, estando nesse ambiente, a gente pode transformar o nosso mundo íntimo, melhorando os nossos pensamentos. Exatamente a receita que o Paulo nos trouxe. Parabéns, Paulo. Perfeito. Mais alguém? Ninguém? A Cris está terminando de mandar o áudio dela ali para a gente poder publicar aqui para vocês. E é interessante mesmo, né? Aí eu fico pensando aqui, né? Os monges devem ficar felizes, né, Paulo? Eles fazem todo aquele trabalho de purificação e a gente chega tudo imundo, sujo. E entra lá e se beneficia. Eu fico imaginando, né, Maricel? Aquela casa, né, que a mãe acabou de limpar e a gente vem com aquele pé de barro. E aí eu olho e falo, poxa, tudo bem, vai. Depois a gente vai e limpa de novo, né? Deve ser. É verdade. Deixa eu ver o que a Cris mandou aqui pra gente. Só salientar o quanto você foi feliz, Paulo, na sua colocação e de trazer essa questão mais espiritualista, né, dentro do nosso contexto, e que às vezes a gente acaba criando alguns bloqueios, alguns receios, e tá todo mundo junto e misturado, né? Então, parabéns, que a gente possa cultivar o nosso pensamento consciente para que ele seja o nosso supra, né, mais para frente, fazendo parte de nós sempre. Viu só, gente, aqui você não fala quem não quer. Mecanismo de comunicação nós temos. Du, quem que vai fazer nosso encerramento? Vanessa? Será? Poxa, ela levantou a mão ali. Eu achei que ela levantada também. Até agora, assim, ó. Aquela mão. Se ela não quiser pagar os R$600 lá, acho que é melhor não poder ter ouvido. Ficou caro agora os R$600. Né? Paulo, você quer finalizar pra gente enquanto a Van se respira ali, toma o ar? Então, eu quero. Eu penso aqui, enquanto vocês estavam falando aí, como a gente é uma família, né? E essa questão de eu falar da gente estar sentado num sofá de casa, porque realmente a gente está aqui como se fosse, se a gente estivesse em casa mesmo, batendo um papo, conversando, falando sobre coisas elevadas, né, que nos edificam. E esse é o propósito, né, desse nosso encontro aqui. Então, eu fico muito feliz de vocês poderem participar e a gente estar participando sempre. É muito gratificante mesmo. Ouvir cada um, cada semana uma pessoa trazendo um aspecto diferente, né? Que às vezes a gente não tinha pensado, e que nos ajuda muito a refletir, né? Esse lado é legal, né? Que nós estamos aqui, às vezes, em 10, 17 conexões, 18 pessoas com a Emília e o Carlos junto, e aí a gente fica olhando para a carinha de cada um aqui e fala assim, ah, mas eu não tenho nada a contribuir. E aí vem no final de semana um programa maravilhoso. Daí no próximo, mas será que eu vou falar? Mas eu não tenho nada para contribuir. E outro programa maravilhoso. Então a gente conhece, é interessante, porque se é presencial, às vezes é um oi tchau para a Cris, um oi tchau para a Vanessa, a gente vai embora, às vezes não deu tempo para falar com a Laudete. E aqui não, a gente está conseguindo entender a profundidade de cada um. Né? Então eu fico imaginando amanhã, quando estivermos no presencial, o quanto a gente vai perder, infelizmente, a oportunidade de conhecer outras pessoas. Porque às vezes o evangelho do Paulo vai ser quarta-feira e eu não vou lá quarta-feira porque eu estou cansado, está chovendo. Até fui, mas não consegui estacionar, tinha que parar o carro na rua de cima. Eu falei, ah não, vou embora para casa, estou cansado. E aqui não, aqui a gente pode se deliciar, né? Cada um no cômodo mais confortável da sua casa, tranquilo, e conhecermos com um pouquinho mais de profundidade nossos colegas, né? E aí a gente pergunta, queremos voltar para o presencial ou vamos saborear um pouquinho mais essa questão? Estava conversando com um colega do Rio de Janeiro, Marquinhos, lá da Casa Espírita Chico Xavier, e ele falou, Marcos, como é que nós vamos trabalhar essa questão aí do híbrido? Falei, o híbrido vai ser assim.
A gente vai brigar online, a gente vai discutir online, a gente vai planejar tudo online. Quando a gente tiver presencial, a gente só vai comer, bater papo e conhecer as pessoas. Aí a gente fecha, entendeu? Não tem mais briga. Porque como que a gente vai trabalhar o híbrido? É discussão, é reunião no online. A hora que eu tiver que ir lá no Rio de Janeiro conhecer a casa, o trabalho deles, aquela mesa farta, né, dos quitutes cariocas, os quitutes não sei de outras cidades. E aí a gente vai se alimentar e conhecer. Ah, você quer a Vanessa, você quer a Cris, tudo bem e tal. Porque é o que vai ficar, gente. Porque hoje em dia é inconcebível querer acabar com o online. Ó, chegou o presencial, acaba o programa, desliga essas coisas. Marcos, vocês não se esqueçam de colocar câmeras, telões, para eu poder assistir no presencial, viu? Só isso que eu aviso. José Porto, esse programa está sendo gravado, né? E a nossa amiga está lá cobrando a nossa participação, então não podemos deixá-la afastada. O José Porto amanhã já vai conversar com o Jamil, que é de patrimônio, e fala, instala as câmeras aqui, que já faz necessário que as pessoas que não conseguirem chegar, poder nos acompanhar. Mas eu estou para te dizer, viu, sinceridade, hoje eu estou repensando essa coisa do presencial. Eu comecei a escola agora também, falei, poxa, seria legal, né, aquele mando de gente aqui, a gente se abraçando e pegando, mas hoje eu olho de novo e falo, gente, tem que repensar, porque aí todo mundo se esconde ali, o pessoal do fundão, você não tem acesso àquela pessoa. Aqui não, aqui a gente olha, ninguém se esconde. E a conversa é interessante, porque eu estou falando, está todo mundo prestando atenção. Na casa não, você está falando, um está conversando paralelo, outro está olhando o carro que está passando. Vamos repensar, viu, José Porto, essa questão aí. Às vezes o palestrante vai lá na casa e os demais ficam em casa. Van, eu enrolei bastante já para você se acalmar o coração, respirar. Você viu que o programa é bem simples, a conversa é toda simples, como o Paulo falou, né? Nós somos em casa. É uma despedida simples, tranquila. Tá bom? Tá. Então, vamos lá. E assim, agradecidos, vamos vibrar pelo nosso irmão Paulo, pelos conhecimentos que hoje adquirimos. Que Jesus o abençoe em sua caminhada. Vamos vibrar também pelo nosso país, pela situação que estamos passando. Vibrar pelas pessoas que estão enfermas. E que cada um seja atendido conforme a sua necessidade. Pedimos também licença para vibrar pelos nossos lares, por nossas famílias e por nós mesmos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora do nosso desencarne, que assim seja. Graças a Deus. Só lembrando, gente, que a cobrança está ficando grande, né? A Mari estava aqui, estava falando que nós temos que viver com alegria. O Carlos vem falar que a gente tem que ter gratidão. E agora o Paulo vem falar de cuidar do pensamento. Se domingo que vem eu não entrar, vocês já sabem, né? Eu estou me perdendo. Quanta coisa, né? Que a gente vai alegria, gratidão e cuidar do pensamento. Vou ficar bom ainda, graças a vocês. Gente, uma excelente noite para todos vocês, um início de semana maravilhoso. E vamos refletindo aí com alegria, com gratidão e cuidado dos nossos pensamentos. Até domingo. Obrigado, viu, pela participação. Boa noite. Obrigada, Paulo. Boa semana a todos. Obrigado, boa semana. Obrigado, Paulo. Volta sempre. Volta. Domingo que vem eu estou aqui, se Deus quiser. Muito obrigada. Vai tá. Volta sempre para nos ensinar. Você viu que teus amigos monges.